porque tava comemorando ontem. Hoje eu vou adorar, né? Que é diferente a bike. Olha, eu acho que dá direito de dura. Que é o que eu falei, é o ponto que eu acho um dos mais perigosos. Se tiver descendo um caminhão, cara, eu mesmo já paro, eu nem arrisco ir pedalando. Passando pra Camarela ali, já não tem acostamento, um pouquinho mais pra frente ali. Aí vai ter só depois do pedal. Mas o ruim ali, ó, naquela descida ali onde ele tá indo, é que é o perigo, tá vendo? Porque começa a subida, né? Também, né? É. Depois volta o acostamento. Depois do pedágio. É, depois do pedágio. É isso mesmo? É 5 km sem acostamento? Não, pô. Estreou. Já começou ele, eu acho que furou. Cara, eu tô pedalando pra porra, não vai? Eu acho que eu cansei. Outro?
Ó. Por aí. 44 no meu. É, põe 100, põe mais 100. Tá bom? Uma subida. Você tem que parar com essas confusão, cara. Fala aí, vamos voltar lá. Fica arrumando essas confusão. Você viu a da volta? Então, viu, você então, tudo tem a volta, né? Não dá pra pular aqui não, pra voltar? Tô quase. E essa subida aí? Talvez, acho que é depois daquela descida ali, o pedágio. Depois que na volta não tem subida. Não, não tem não.
4 horas de pedal, ó. Mais 4 pra voltar. Cara! Sol. Vai ver quantos graus. 30 graus, primo. Tá mesmo? É. Falou que a máxima era 22, ó. Ó, 30 graus. 30.2.
Tem que aguente? Se ontem não tava fodido. O quê? Você queria vir ontem, né, mano? Não. Eu queria beber, né? Ah, ontem? Ele chegava nele e só tava saindo. Oi? Chegava nele e só tava saindo. Pode ir. Pô, não chegava nele e só tava saindo. Dava mesmo não. Chegando. Certeza.